diretor de blockbusters e fã de longa data do Homem-Aranha, o cineasta James Cameron, convenceu o estúdio Caroco a fazer um filme do Cabeça de Teia no início dos anos 90, enquanto muitos elementos do seu filme terem sido usados mais tarde na versão de Tobey Maguire, a produção de James Cameron ficou presa em uma teia inescapável. Como que um dos diretores mais poderosos de Hollywood não conseguiu fazer um filme do Homem-Aranha? O roteiro do The Amazing Spider-Man de James Cameron tornou-se uma espécie de lenda em Hollywood. Segundo o livro de Rebecca Keegan, chamado The Futurist, The Life and the Film of James Cameron, o criador do Homem-Aranha, o Stan Lee, absolutamente amou o projeto. Em última análise, muitos elementos do roteiro que foi vazado e até mesmo ilustrado influenciou por completo o filme de Sam Raimi lá no ano de 2002, embora James Cameron nunca tenha recebido sequer um crédito informal. Procure as semelhanças: Peter Parker sonhando, acordando sem precisar dos óculos, Mary Jane como seu interesse amoroso, a morte do tio Ben num assalto no carro, a indiferença de Peter Parker pelo seu empregador ser roubado e principalmente teias orgânicas em vez dos disparadores mecânicos. Se você está dizendo a si mesmo, espere. Isso me lembra o filme de Tobey Maguire. Sim, e todos esses elementos estavam na versão de James Cameron. Na história de James Cameron, Peter Parker usaria palavrões intensos ao longo do filme, que seria completamente inadequado para crianças e provavelmente com classificação adulta, como a maioria dos filmes de James Cameron sempre foram. A produção nunca avançou para um roteiro final. Por isso, quem sabe se James Cameron não poderia ter sido persuadido a amenizar o seu roteiro. Embora a sua história sugere que ele teria topado fazer um Homem-Aranha de uma forma ou de outra. James Cameron provavelmente teria feito o filme do Homem-Aranha logo após o filme O Exterminador do Futuro 2, O Dia do Julgamento Final, que teve um orçamento de $100 milhões. Mas a Caroco só ofereceu o equivalente a $50 milhões, que era um enorme passo para trás para que James Cameron produzisse o filme do Homem-Aranha. E se os orçamentos dos filmes True Lies, que foram $100 milhões, e Titanic, que foram $200 milhões, fica óbvio que o Homem-Aranha não daria as caras tão cedo. O roteiro tinha várias lutas contra Electro e também o Homem-Areia, bem como várias cenas no topo do World Trade Center. Nada disso caberia em um orçamento apertado. Havia rumores consistentes de que James Cameron queria Arnold Schwarzenegger como Dr. Octopus. E com toda a sua história como austríaco, é fácil acreditar. Arnold Schwarzenegger mesmo insinuou seu envolvimento em uma entrevista, falando vagamente que o estúdio foi para outra direção. Mas o roteiro de James Cameron nem sequer apresentou o vilão. Então, quem sabe se houvesse novas negociações, ou se ele toparia ser o Homem-Areia. O elenco dos sonhos de James Cameron ainda tinha outras escolhas estranhas. Por exemplo, Edward Furlong, o John Connor do filme O Exterminador do Futuro 2, O Dia do Julgamento Final, seria Peter Parker.
já Leonardo DiCaprio iria interpretar o Harry Osborn. Obviamente que essas escolhas eram péssimas. Era também citado a Drew Barrymore, que iria interpretar a Gwen Stacy. Além do roteiro, do elenco e do orçamento terem sido as pedras no caminho do filme de James Cameron, o que finalmente esmagou o Homem-Aranha de James Cameron foram as questões legais. James Cameron disse que quando a Carolco faliu, alguns anos depois de adquirir os direitos do Homem-Aranha, ele já tinha Titanic em seus planos e já não queria perseguir o atirador de teias, porque havia muitos interesses concorrentes pelos direitos do Homem-Aranha. Uma série de outros roteiristas e produtores renomados alegaram ter tido uma mão no desenvolvimento do projeto, e todos eles alegaram que a quase falência da Marvel em 1996 espalhou múltiplas ofertas aos quatro ventos. Depois da Marvel se recuperar financeiramente, ela basicamente pagou todas as pessoas com quem trabalhou para evitar processos pelos direitos do Homem-Aranha, que acabaram com a Sony, e com cinco filmes do Homem-Aranha, e o número ainda vai aumentar, e mais de 2 bilhões em receitas pela franquia. Enquanto isso, James Cameron transformou uma das maiores tragédias marítimas de todos os tempos em blockbusters. Por isso, não fique triste por ele. Ele não conseguiu fazer seu filme de quadrinhos favorito e pode ter perdido a chance de fazer uma tonelada de dinheiro. Mas o cara está bem de vida mesmo.